E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Marcelo Morandini e sejam muito bem-vindos ao canal Ontem nos Cinemas, que hoje eu tô fazendo um especial de Os Caça-Fantasmas. Seguindo o sucesso que tá ali no cinema no momento, eu vou mostrar na minha coleção todos os itens que eu tenho dos Ghostbusters. Então, caso você não seja inscrito ainda aqui no canal, clica no botãozinho à sua direita e faça sua inscrição. Ativa o sininho para saber quando o próximo vídeo estiver no ar, dá aquela curtida cinematográfica, compartilha com os amigos e siga Ontem nos Cinemas nas redes sociais. E pega pipoca, refrigerante e vem comigo! Marcelo Morandini apresenta... Unboxing e reviews de filmes e colecionáveis. Ontem nos cinemas. E raridade absoluta aqui na coleção, pessoal. Olha só essa relíquia original da época de lançamento do filme nos cinemas. Ele tem essas marquinhas de dobra, mas olha, sendo original, para mim é o mais importante. Eu poderia até conseguir uma reprodução, mas eu prefiro o cartaz original, então, com aquela arte famosa que inclusive ilustrava as fitas VHS. E olha só, é muito nostálgico ver o símbolo dos fantasmas. É muito legal, esse aqui é do primeiro filme. Vamos pro segundo. Outra raridade aqui é o cartaz de cinema, pessoal, original do segundo filme. Infelizmente, quando eu comprei, ele já estava rasgadinho aqui em cima. Então, quem tiver esse pedacinho e quiser me vender, eu aceito. Ou quem tiver, lógico, o cartaz inteiro, eu também aceito. Coloque aqui nos comentários, eu mando o inbox. Quem tiver o dos Caça-Fantasmas 2 inteirinho, eu estou aceitando comprar, negociar, enfim... E a versão feminina de Caça-Fantasmas. Olha só o colorido desse cartaz aqui, pessoal. Essa versão aqui é a versão de locadora. A versão de cinema é muito parecida. E em seguida eu vou mostrar para vocês o que eu tenho em mídia física. E vocês vão ver que a arte é exatamente a mesma. De, no caso, As Caça-Fantasmas, né? Muito legal essa arte. Eu acho que a arte é mais particularmente, a arte é melhor que o filme. Mas enfim, polêmicas à parte, vamos para o próximo. Ghostbusters, mais além. Agora eles já começaram a inserir Ghostbusters em inglês mesmo nas artes dos filmes. E aqui mostra assim aquele clima mais fazenda, mais, digamos assim, passando a tocha à frente para a nova geração de Caça-Fantasmas. E finalmente, Ghostbusters, Apocalipse de Gelo, que o pessoal tá bem geladinho aqui. Isso aqui, ele foi feito só na a impressão, só na parte da frente, então ele fica bem esbranquiçado mesmo, inclusive nos luminosos de cinema, mas tudo bem, já fica o registro aqui do último filme até então, dos Caça-Fantasmas. O cartazete sinopse nada mais nada menos que uma redução do pôster, geralmente vem em tamanho A4, que é mais ou menos uma folha de papel ofício. Eles colocam a arte do pôster principal e no verso, pessoal, eles colocam uma ficha técnica. No caso tem elenco, tem todo o pessoal da produção, uma sinopse do filme geralmente. Vem aqui também as notas de produção, que seria mais ou menos algumas curiosidades sobre direção, sobre a produção em si. E embaixo, em preto e branco mesmo, eles faziam essas artes para facilitar os anúncios de jornal. Na época eles reproduziam os cartazes e colocavam aqui embaixo os horários, ou então as marcas, os cinemas que no caso iam exibir o filme. Então esse daqui é um registro só para quem... Quem tinha acesso a esse material era só ou empresários ou a parte da imprensa. E claro, veio parar na mão dos colecionadores de materiais de cinema. Então fica aqui registro do primeiro Caça-Fantasmas. Esse já é o segundo filme, pessoal. Mas é mais ou menos a mesma pegada, é a redução da arte do pôster. Esse aqui é um pouquinho menor que o anterior. E atrás, lógico, a ficha técnica, como eu falei... com informações sobre o elenco, as notas de produção, e como vocês podem ver nesse exemplo mais claro,
a miniatura de um anúncio de jornal. No caso, não seria nem a miniatura. Eles usavam essa parte aqui como parte da reprodução. O cinema colocaria aqui o seu logotipo, os horários, e mandariam para o jornal recortado mesmo, para fazer um fotolito, para eles reproduzirem nas máquinas e anunciar o filme propriamente dito. Então fica esses dois materiais aqui como registros muito raros de materiais exclusivamente para cinema ou então para imprensa. Nada de consumidor final. Mas claro, como eu falei, está aqui na minha coleção. A seguir, os lobby cards. Lobby cards são fotos que eles colocavam antigamente no saguão do cinema ou naqueles painéis onde eles colocavam com taxinhas mesmo para divulgar o filme. Para vocês terem mais ou menos uma ideia do tamanho disso aqui, é mais ou menos uns 35 centímetros por 28,5. Olha só a caneta para vocês terem mais ou menos o tamanho da proporção. Geralmente esses lobby cards vinham em números pares, variam de 4, 8, 12, 16, enfim. Eu não sei quantos vieram dos caça-fantasmas, mas esse aqui em especial é o número 1 e veio adesivado por cima Os Caça-Fantasmas, que é o título em português, lógico. Aqui embaixo seria as notas de direitos autorais. Ele foi impresso nos Estados Unidos e aqui o código do filme. Como vocês podem ver, pessoal, essa época precisava da liberação da polícia por causa da censura. Então todo o material de cinema tinha que previamente passar por uma análise para ver se o conteúdo era ou não permitido para exibição. Então, no caso, eu tenho essa imagem aqui dos três. A próxima já está escrito em inglês aqui, não tem o adesivo. Alguns casos eles não colocavam adesivo, varia de acordo com a distribuidora, não sei. De acordo com, não sei se foi todos do mesmo, da mesma cidade, enfim. Aqui seria o lobby card número 6, com a foto de novo dos três caça-fantasmas. E aqui, como vocês podem ver, ainda está escrito em inglês. Tem essas marquinhas de tempo, que isso que eu acho interessante, porque esse material fez história, pessoal. Ele foi exibido em algum cinema, em alguma cidade, em algum estado. O próximo é aquela cena final. Novamente o adesivo se faz presente aqui. Os caça-fantasmas, que aparece todo mundo e, e tem um corte aqui do personagem. Mas enfim, eles pegam uma imagem e fazem uma pausa. Aqui tem uma assinatura, eu não sei do que significa. E geralmente atrás, quando não vinha na frente, vinha um carimbo atrás. Esse aqui não é o caso. Mas geralmente ou vinha o carimbo na frente, ou como nesse caso aqui, o carimbo veio atrás dizendo que sim, que esse material pode ser exibido no saguão, nas salas de cinema. E novamente, pessoal, vale a pena ressaltar, esse material era apenas publicitário, não era vendido, não era emprestado, não era distribuído, e é claro, agora veio parar nas mãos de colecionadores que, como eu, curtem material original de cinema. E um bom filme sempre vem acompanhado de uma boa música. E essa aqui, pessoal, é a trilha sonora original do filme em LP. Isso aqui é coisa de época, pessoal. Isso aí, desde criança, eu assisti. Aqui tem um adesivo do lugar aonde foi comprado. Esse não é o meu disco que eu tinha quando criança. Mas, enfim, eu adquiri de novo e agora não sai da coleção, que na época eu acabei vendendo. E aqui, mais ou menos, vocês têm a ideia das músicas que vinham nesse LP aqui, com as gravações originais, lógico, lá da época da MC Records, MCA Records. E aqui estão todos os créditos do filme, aqui o elenco, aqui numa foto, show de bola, Sigourney Weaver. Notem que esse uniforme deles é o mais escuro, e no filme varia também, de acordo com os filmes, entre o mais escuro e o mais claro. E aqui, claro, vou mostrar para vocês, nada mais nada menos que o velho bolachão aqui, o velho disco de vinil, com o selo da MCA Records. Olha, esse aqui seria o lado B, e aqui, em perfeito estado, o lado A. É muito nostálgico isso, porque isso aqui embalou minhas festinhas de aniversário de quando eu era criança, né, pessoal? Muita nostalgia aqui para uma imagem só. E agora os filmes, começando no formato bom e velho VHS. Essas fitas são originais da época, são as primeiras edições, inclusive o número 2 é dublado, olha só a raridade que tem aqui na coleção. Vamos começar com essa primeira fita aqui, Ghostbusters, Os Caça-Fantasmas.
lançado pela Helicatel, que na época distribuía os filmes da Columbia. E olha só a lombada, pessoal, que nostálgico, inclusive com o selo Dolby Stereo, olha só, Dolby System. Ou seja, era a qualidade máxima em áudio que se dispunha naquela época. E tá aqui a fita, que nada mais nada menos que uma reprodução do cartaz lá da época. Aqui a parte de trás, a sinopse com as fotos. Quem não se lembra dessas cenas aqui? É muito icônico, Steve Puff ali. A Sigourney Weaver, Rick Moranis, que depois do segundo nunca mais fez as vezes aqui nos filmes dos Caça-Fantasmas, de 1984, e foi lançado em 1988, pessoal. 4 aninhos para o cinema ser representado em VHS. Aqui a fitinha da Helicatel Vídeo, aqui o selinho, para ver, né, original. Bonitinho, os Caça-Fantasmas aqui na coleção, na minha coleção. Essa aqui seria a empresa que produziu na época, Magnetron. Magnetron, enfim, não sei qual é o nome, a pronúncia correta. Essa é a primeira fita do filme, e essa aqui é muito rara por ser dublada. Esse aqui veio em 2 versões, a dublada e legendada. Eu consegui essa aqui dublada, mesmas características, Dolby Stereo, no caso, Hi-Fi Stereo, para quem tinha equipamentos daquela época, podia ver o som como se fosse no cinema. As super estrelas do Sobrenatural estão de volta. Novamente a sinopsinha. Quem se lembra do Viggo? Olha só que legal, faz falta esse Viggo ter aparecido nos filmes posteriores, né? Por que não? E os Caça-Fantasmas 2. Esse aqui é de 89 e foi lançado em 90. Olha só o tempo que vinha para chegar em VHS. Mas pelo menos vinha. Infelizmente agora não temos mais esse quadro. Aqui a fitinha, novamente, da Helicatel. E lançada aqui, ó, dubladinho. Caça-Fantasmas, o 2 vai parar aqui embaixo. Dublado, muito legal e muito nostálgico. E depois do VHS surgiu o DVD. Essa não é a primeira versão, existe uma outra versão com os filmes separadamente sem esse box. Mas eu tenho esse box aqui muito nostálgico, muito legal. Diga-se de passagem, graficamente, ele é repleto de extras aqui. Artezinha bem interessante, que tem a gosminha lá, o slime também. Tem o nosso querido fantasminha ali. E todas as informações técnicas do DVD, da versão em DVD. E os 2 filmes aqui, o Caça-Fantasmas, o 1 e o 2. Vamos começar aqui, relembrando aqui essa edição dos primeiros Caça-Fantasmas aqui. Essa edição aqui de bolha, eu particularmente... Eu gosto mais das artes originais, sabe, pessoal? Eu gosto mais quando eles reproduzem o cartaz. Nesse caso, por se tratar de uma nova edição de uma coleção, ok, passou, ficou legal graficamente, bem resolvido, mas particularmente eu prefiro os cartazes. Aqui vocês podem ver todas as informações técnicas nessa edição, inclusive veio a dublagem. No caso da dublagem, a gente tem uma diferença gigantesca de qualidade, porque a dublagem, eles pegaram, acho que talvez a mesma da televisão, talvez, não sei. Não é remasterizado, enfim, uma dublagem, um som bem assim, simplesinho, se comparar ao som original em 5.1, remasterizado em 5.1. Aqui a parte de dentro, olha só que legal, o disco personalizadinho com o fantasminha, com o símbolo deles, né, como se fosse desenho mesmo. E aqui atrás as bolhas, vou tirar aqui para vocês verem melhor a capinha, que capa assim de DVD, capa de mídia física, é sempre um espetáculo à parte, a parte da frente. E aqui o verso aqui, muito legal, porque o estojo é transparente, ele se resume em bolha, em gosma, em ectoplasma, digamos assim. Muito legal esse registro aqui, muito legal estar nessa coleção. Um abraço para o Wagner, que me revendeu, no caso, revendeu não. Ele me possibilitou trazer esses filmes de volta aqui na coleção, porque eu achava que eu tinha esses DVDs em casa, que eu tinha realmente. Eu comprei na época do lançamento, mas acabei vendendo. E eu pensei, nossa, eu preciso dos Caça-Fantasmas 2 para ontem. Quer dizer, dos 2 Caça-Fantasmas em DVD, onde encontrar? Encontrei o Wagner lá pela Shopee, a gente combinou, ele aqui de Porto Alegre, e ele me vendeu o filme. E aqui a parte 2 aqui dos Caça-Fantasmas, aqui com as cenas icônicas lá, do julgamento lá da parte final também. E aqui o símbolo com o Caça-Fantasmas
dizendo 2. Aqui dentro é a mesma coisa, pessoal. Eles têm esse mesmo padrão aqui de mostrar o disco, né, com o símbolo. E aqui a parte de trás com as bolhas. Vamos ver a capa aqui novamente na frente. É muito legal até. Até que legal essa arte aqui cheia de bolha, porque tem tudo a ver com o filme. Mas se fosse preto, talvez ficaria interessante na parte da frente, na parte diversa, as bolhas, enfim. Enfim, foi assim que veio. E aqui está o nosso registro da época do relançamento em DVD. Posteriormente, eles fizeram outras edições duplas. Inclusive esses dois filmes da mesma embalagem com o fundo preto e o fantasminha. E fizeram as edições separadas com o fundo preto também, mas eu não vou nem comprar porque não tem porquê fazer essa compra assim absurda. Já estou muito bem representado de Caça-Fantasmas aqui na minha coleção. Fechando com os filmes em Blu-ray, edições individuais de todos já lançados até agora. Olha só que maravilha. Provavelmente o de cinema vai faltar pelo menos a edição nacional. Mas está aqui o primeiro Caça-Fantasmas, edição ali da Sony, lançada na época em Blu-ray. Mais legal, até interessante, as bolhas do DVD viraram azuis agora. Interessante. Mas eu, como falei, particularmente prefiro a arte do cartaz. Aqui vieram os extras com alguma coisinha a mais que não tinha em DVD. E o restante é tudo igual mesmo. Claro, agora tem as dublagens, no caso, em True HD, mas o português, pessoal, continua daquela mesma forma, ainda não tem uma qualidade maior do que se foi lançado antigamente. Aqui, vamos ver na parte de dentro, tem um zoom absurdo aqui no nosso querido fantasma apavorado, símbolo deles. E na parte de trás, nós temos todos os caça-fantasmas aqui em tons de azul, aqui ao vivo não é preto, aqui é tudo em tons de cinza, roxo, sei lá, eu sou meio daltônico. Aqui a parte da frente, bem legal, o Blu-ray veio tudo azul, né? Piadinha idiota. Mas enfim, caça-fantasmas, olha só como fica legal a arte aberta. Vamos pro segundo. E o segundo é esse, pessoal, agora o pedaço do... Não sei porque esses cortes aqui me incomodam um pouco. Mas enfim, os Caça-Fantasmas 2 agora veio dessa forma aqui, bem cortado, não curti muito, mas é o que veio para essa época aqui, foram lançados praticamente junto, né? Juntos. E aqui nós temos Ghostbusters 2, também pela Sony, aqui também um monte de informação, aqui um monte remasterizado em 4K, ou seja, qualidade até então impecável. Na época do lançamento desse filme, tem sim dublagem em português, só que a dublagem aqui também é terrível, em mono. Mas enfim, fica o registro da época desse filme maravilhoso. Todo mundo gosta, acredito eu, que esteja assistindo esse vídeo, seja fã. Aqui na parte de dentro, vocês veem que não segue muito um padrão aqui. Agora o fantasminha está bem longe e não tem nada de impressão no verso. Que triste! Mas enfim, foi lançado assim e tá aqui o registro desse 2. E agora, pessoal, o terceiro filme com as versões em Blu-ray 3D e Blu-ray tradicional. E você sabe, né? O 3D desse filme aqui, aquele 3D convertido, ele não foi filmado em 3D. Inclusive, ele mantém algumas cenas, as letterboxes embaixo e em cima. E eles fazem algumas imagens meio que saírem da tela, mais ou menos para fazer uma falcatrua lá, isso aí foi na época de cinema, inclusive, que a imagem não preenchia a tela de cinema para fazer um 3D meio fajuto que está saindo da tela. Mas enfim, 3D a gente vai discutir num vídeo especial que eu estou fazendo. Mas está aqui os Caça-Fantasmas atendam o chamado. E agora, né, o elenco muda todo e mantém as meninas lá. Tem a participação, inclusive, do Bill Murray, enfim. Eu não gostei muito, na verdade, mas eu botei aqui na minha coleção porque eu sou daqueles caras assim que começou, terminou, entendeu? Então eu manti pelo registro, assim, eu assisti no cinema, mas eu não assisti novamente em casa, não. E tá aqui o Caça-Fantasmas agora, bonitinho, todo, né, com um volumezinho, eles fizeram agora um trabalho gráfico mais modernizado, enfim, dos Caça-Fantasmas, que seria um remake, sei lá o que se é remake ou se é uma continuação, acredito ser
uma história, um spin-off, enfim, eu não sei. Eu sinto falta terrível do elenco original nesse filme aqui. Não que as meninas, elas são ótimas, excelentes atrizes, excelentes comediantes, mas ainda falta, sabe? E agora o que eu acredito ser o último lançamento, pelo menos em mídia física, de Ghostbusters. Esse aqui foi o anterior do que está em cartaz. É o Mais Além, com um novo elenco e tal. Tem a participação do Bill Murray, tem todo o elenco original aqui também. E tem uma homenagem linda ao Harold Ramis, que fazia o Spengler, que faleceu. Então, essa parte assim, valeu todo esse filme e tá registrado aqui nesse Blu-ray, que inclusive tem nos bastidores de como eles fizeram para trazer o ator, como conseguiram fazer o ator falecido já aparecer aqui nesse filme. A dublagem já em DTS, perfeita qualidade. Enfim, é divertido o filme sem a gente comparar com o legado. Eu acho que segue, acho que eles meio que estão entregando, sabe, assim, a tocha, assim, meio que segue, assim, para a nova geração, os Ghostbusters com um elenco mais jovem. Enfim, coloque aqui embaixo nos comentários o que vocês acharam dessas novas sequências, digamos assim. Ghostbusters Mais Além, eu adoro esses monstrinhos, os monstrinhos de marshmallow, muito legal. E eu quero saber de vocês os itens dos caça-fantasmas que você tem na coleção. Coloque aqui embaixo nos comentários. E caso você não seja inscrito ainda aqui no canal, clique no botãozinho à sua direita e faça a sua inscrição. Ative o sininho para saber quando o próximo vídeo estiver no ar, dá aquela curtida cinematográfica, compartilha com os amigos e siga Ontem nos Cinemas nas redes sociais. E se der um tempinho, dá uma olhadinha aqui à sua direita que tem muito vídeo legal no canal. Nos vemos no próximo, até lá!